Momento de oração, madrugada para falar com Deus. Estamos nessa madrugada chuvosa, já começamos o outono, uma noite muito gostosa, uma madrugada maravilhosa. Com o som da chuva, nós vamos estar meditando e orando ao Senhor. É momento de nós estarmos em comunhão com Deus. Momento de refletirmos na palavra de Deus. É o momento a qual nós vamos falar com Deus. É madrugada de oração. Madrugada aonde nós estamos ligados com o Senhor. É o nosso momento de ter um particular com Deus. Deus, Ele está presente. Deus, Ele está no meio de nós. Nós vamos orar por todos vocês que estão do outro lado. Vamos estar orando. Deus vai estar visitando. Deus vai estar curando. Deus vai estar restaurando. Então vamos ligar no trono da graça. Abra seu coração neste momento. Abra seu coração. Deixa que o Espírito Santo invade o teu ser. Deixa Deus entrar na tua mente e fazer a mudança. Louvado seja o nome do Senhor. Nesse momento que nós queremos agradecer ao Senhor por todos os benefícios que Ele tem nos feito. O Senhor tem cuidado de nós. O Senhor tem cuidado da natureza, tem cuidado de mim, de você. Quão grande é esse nosso Deus. Quão maravilhoso é o nosso Deus. Ele criou todas as coisas. Ele guarda todas as coisas. E Ele cuida de todas as coisas. Nós estamos aqui para agradecer ao Senhor. Porque o Senhor tem cuidado de nós, da nossa família, da nossa casa, do nosso trabalho. Como Deus tem cuidado, como Deus tem nos alimentado. Deus tem suprido todas as nossas necessidades. Então nós vamos refletir. Vamos refletir na palavra de Deus. É momento de reflexão. Momento de oração. É o momento dessa intimidade com Deus. Ao som da chuva. E você possa entrar na intimidade com Deus. Conversa com o Senhor. Fale para Ele onde está o seu problema, a sua dor. Ele está pronto para te curar nesse momento. É o momento a qual nós vamos rasgar o nosso coração diante de Deus. E Ele vai ouvir o seu clamor. Clame a Ele. Clame a Ele. Porque Ele está com as mãos estendidas para nos abençoar neste momento. É nessa madrugada de bênção e de vitória, de cura, de libertação. Louvado seja Deus. Os anjos do Senhor estão trabalhando ao nosso favor neste momento. Ele está colhendo as suas lágrimas, está colhendo as suas orações e colocando numa taça de ouro
está levando até o trono de glória. Ele está levando até o Senhor. E o Senhor vai receber esta oração, essa lágrima, esse clamor. E vai chegar até os céus, até o Senhor, com um cheiro suave de incenso, as narinas de Deus. E você possa se posicionar na presença do Senhor, na presença do Altíssimo. Vamos entrar na presença do Altíssimo, com jejum, com oração. É momento de reflexão. Examina, pois, a si mesmo e fale com Deus. Confesse os seus pecados. Conte para Ele as suas queixas, as suas dores, as suas frustrações. Conte para Ele. Conte para Ele, porque Ele está com os ouvidos inclinados para te ouvir. Louvado seja Deus. Vamos orar ao Senhor. Todos vocês, vamos orar. É momento de se relaxar na presença de Deus. Momento de adorar a Deus. Momento de entrega total diante de Deus. Soberano e eterno Deus, Pai santo e justo, fiel e verdadeiro, te glorificamos, te exaltamos neste momento, Pai, porque sabemos que o Senhor é bom e a sua misericórdia, Pai, dura para sempre. Por isso nós estamos aqui, porque grandes coisas fez o Senhor por nós. Até aqui o Senhor tem nos guardado, tem nos livrado, Pai, de todo o mal. Por isso nós estamos alegres. Por isso nós estamos de pé na Tua presença. Ó Senhor, eu te peço agora, Pai, que neste momento de oração, de reflexão, momento de adoração, Senhor, o Senhor vai de encontro a este homem, esta mulher, este jovem, esta jovem. Vai de encontro, ó Deus, e quebra as forças ocultas. Tudo aquilo que não provém do Senhor, joga por terra nesse momento. E que nós possamos ser alcançados pela Tua infinita graça e misericórdia. Deus, a Tua misericórdia, ela não tem fim. E a Sua misericórdia é a causa, Pai, de não sermos consumidos. Por isso eu te peço, Pai, ouve a nossa oração, ouve o nosso clamor e responde-nos, ó Deus. Responde-nos, ó Senhor. Venha nos abençoar, venha nos restaurar, nos renovar, Deus. Cura a nossa alma, cura a nossa mente e o nosso coração. Arranca de dentro de nós tudo aquilo que não provém do Senhor, tudo aquilo que não te agrada, Deus. Limpa-nos, ó Deus. Nos purifica, Senhor, e nos santifica. Porque sem a santificação, nós não veremos o Senhor. E nesse momento, Pai, nós estamos aqui te pedindo que o Senhor venha entrar com providência. Louvado seja o nome do Senhor. Deus poderoso, Deus de mistério, Deus de bondade, Deus de maravilha.
Aqui estão seus filhos, ó Deus. Eu quero apresentar cada um deles às tuas mãos. Sabemos que isso tem uma resposta para cada um. Responde-nos, ó Senhor. Não aquilo que nós queremos ouvir, mas que o Senhor tenha para nós. Eu creio, Pai, no teu poder. Eu creio na tua misericórdia, Pai. Eu creio, Senhor, na tua palavra. A tua palavra é a verdade. Porque na Bíblia diz, Pai, o Senhor falou, Jesus, aos seus discípulos: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. A verdade é a tua palavra, a qual nós lemos nessa noite. Nós já colocamos tudo no teu altar, Pai. Colocamos a nossa família no seu altar. É nessa madrugada, Pai, ao som da chuva. Glória a Deus. Louvado seja Deus. Refrigera a nossa alma. Guia-me-nos pela vereda da justiça, por amor do teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra e da morte, não temeria mal algum, porque o Senhor está comigo. Louvado seja Deus. Ó Deus bendito e maravilhoso, Tu és grande, Pai. Tu és tremendo. Tu és eterno. Glória a Deus. Louvado seja o teu santo nome. Tu és perfeito, ó Pai. Tudo o Senhor fez com perfeição. Tudo o Senhor fez. Tudo o Senhor criou. Tudo para a honra e glória do teu nome, Deus. Tudo para o seu louvor. É para o seu louvor, ó Deus, que estamos aqui, clamando a um Deus poderoso e tremendo. Continua nos ouvindo, ó Deus. Estende as tuas mãos sobre nós. Venha nos socorrer, ó Deus. Socorre, Senhor, esta mulher que está com angústia, que está com depressão. Alcança ela. Nesse momento, Pai, não importa qual o dia ou a hora ou o momento a qual ela vai estar ouvindo esta oração. A distância, Senhor, não importa. Faz a tua obra na vida desta mulher e desse homem. Arranque esse desespero, Pai. Essa angústia na alma, esta aflição e esta dor. Acalma o coração dessa mulher. Acalma o nosso coração, Pai. Louvado seja Deus, porque sem a tua presença, meu Deus, nós não suportamos. Não nos lance fora, Jesus, da tua presença, Pai. Não nos lance fora. Não retires de nós o teu Espírito Santo, porque somos dependentes de ti. Somos dependentes do Senhor. Cria em nós, Senhor, um coração puro. Renova em nós um espírito reto, Deus, e nos torna a dar a alegria da salvação. Porque sabemos que a salvação vem do Senhor. A salvação vem do Senhor. Porque o Senhor salva, liberta e transforma. Glória a Jesus. Para isso o Senhor veio. Louvado seja o teu santo nome.
Bendito é teu nome, Senhor. Entra nessa casa agora. Entra nesse comércio. Entra no hospital. Entra, Pai, nessa UTI. Visita essas vidas que estão internadas, que estão enfermas, os que estão encarcerados, ó Deus. Entra com a libertação. Quebra as correntes. Quebra as algemas. E venha nos dar vitória. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, ó Deus. Pai amado, nesse momento eu entrego cada um nas tuas mãos. Cada um que está nos ouvindo, Pai. Que o Senhor venha guardar, venha proteger, venha libertar, venha prosperar, Senhor. Prospera seu povo. Derrama as bênçãos sobre este povo, meu Deus, nesta madrugada. É nessa madrugada, Pai. O dia é hoje, a hora é agora. Que nós estamos te adorando, Pai. Porque o Senhor procura os verdadeiros adoradores, aqueles que o adoram em espírito e verdade. Estamos aqui para te adorar, Senhor. Porque para te adorar é o nosso prazer. Que Deus possa continuar com as suas mãos estendidas sobre o teu povo, na face da terra, aquele que lhe é querido, aquele que é fiel, aquele que é obediente a Deus, aquele que tem ouvido a sua voz e tem pregado a tua palavra. Obrigado, Deus. Obrigado pela oportunidade de estarmos aqui novamente em oração da madrugada, momento de reflexão, momento de meditação. Obrigada, Jesus. Obrigado. Somos gratos a Ti, Senhor. Nos dê uma noite tranquila, um resto de noite, um dia abençoado. Seja conosco, meu Deus, e abençoa o Teu povo. Obrigada, Jesus. Eu te agradeço, Pai, em nome de Jesus.